No final do primeiro bloco, eu insinuei essa pergunta que eu ia fazer a você a respeito de fontes de inspiração na sua vida, fontes que possam ter, pelo menos, contribuído para você ter esse desejo, né, de trabalhar como atriz e depois na música, compositora, cantora. Você poderia mencionar algum? Na verdade, pensando em início, eu não sei te dizer nenhuma super fonte de inspiração, não. Eu não tenho pessoas na minha família que trabalhem com artes cênicas, mas a música sempre foi muito presente na minha família. E eu não tenho muita recordação de ter visto alguma figura negra na TV, alguma coisa assim, e pensado, nossa, como eu queria fazer isso. Não lembro mesmo, no início. Depois que eu fui ficando mais velha, a gente vai descobrindo outras coisas. E vai querendo trilhar alguns caminhos. Eu já tive agora a oportunidade de conhecer a Neuza Borges, eu tive a oportunidade de conhecer Ruth de Souza e outras mulheres negras incríveis, a Du Moraes, e agora eu acho que essas referências são mais reais, assim, eu consigo te dizer com mais verdade que elas são referências. Quando eu era criança, não. Eu gostava de histórias, eu sempre gostei de escrever, eu escrevo. Desde que eu me entendo por gente, escrevia poesias, escrevia quadrinho, inventava história para os meus ursinhos. Então a TV, o teatro, o cinema, eles me instigavam por aquilo que eu já tinha, que era vontade de contar histórias. Eu gostava de fazer isso. Agora, a música, você, de uma certa forma, entrou na dança, por assim dizer, muito cedo na vida, né? Aos 4, 5 anos. Como é que entrou nisso a sua prima Monique? Minha prima Monique, nossa, pois é. Minha prima, ela é muitos anos mais velha que eu. E ela sempre foi a prima legal, que, tipo, conversava comigo como se eu tivesse a idade dela. E aí eu me achava, tipo, ai, falar com a minha prima Monique. Minha prima adora dançar. Adolescente, então imagina, saía, ia pras festas pra dançar e não sei o quê. E eu sempre estava na casa dela, inclusive, desculpa, Monique, estava sempre na casa dela para dançar calypso, que eu Calypso. achava o máximo. Sabia todas as coreografias e a gente ficava lá dançando calypso na sala dela, arrastava os móveis e era nossa brincadeira, assim. Nessa época eu já fazia jazz, já fazia, porque eu comecei muito nova, né? Então eu já fazia essas coisas. Mas é porque eu gostava muito. E ela nunca disse não. Ela nunca falou, ah, eu tenho que ir ali, ah, tenho que fazer outra coisa. Ela sempre dançou comigo e a gente se divertiu horrores. Eu tenho um padrinho também, Anderson, que quando eu era pequenininha, ele dançava balé comigo na sala. Eu entrei pro balé e eu fazia ele fazia os passos no balé comigo, um horror. Aí ficava lá pulando na sala. A família sempre se divertiu muito com esse lado artístico meu, assim. Isso ajuda, né? Isso faz a gente achar importante. E o calypso, né? Porque nessa época da sua infância, o calypso já não era um ritmo muito muito conhecido, um gênero muito conhecido, embora seja muito bom, né? Você se lembra de alguma canção, de alguma música do calypso que vocês lançavam? Do Calypso, várias. A Lua me traiu, cara. Gente, só sucesso. A Lua me traiu. Várias. Tinha do Cavalo Manco, que era a que eu mais gostava, melhor coreografia do Calypso. E aí depois eu cresci e eu conheço hoje em dia uma menina que foi dançarina do Calypso, ou é, voltou a ser agora. E aí eu contei pra minha prima, tipo, Monique, você não acredita que eu conheci? Foi ótimo. Perfeito. E a sua tia Rosa, hein? Como é que ela entra nisso? A tia Rosa, na verdade, ela vira a tia Rosa quando a minha mãe me leva nessa escolinha pra eu dançar. E ela era professora de jazz. Só que ela sempre foi, assim, um poço de amor. Era uma mulher que cuidava de cada criança ali como se fosse filha dela de verdade, assim. Ela tinha muito carinho, muita dedicação, fazia de tudo para aquele projeto, de tudo. Não sozinha, óbvio que existiam outras professoras, tinha a Zaira, tinha outras pessoas, mas a tia Rosa, ela encabeçava aquilo ali com muita dedicação, ia atrás das coisas, alugava van pra gente competir, a gente
ia dançar em outros lugares e para a gente era muito incrível porque o Jardim Gramacho é um lugar pouco visto, né? Pouco visto por políticas públicas, pouco cuidado, pouco visto. Então, para muitas daquelas crianças, inclusive eu na época, os lugares que a gente ia competir era tipo assim, sei lá, a primeira vez que muita gente tinha saído do Jardim Gramacho, sabe? Então ela proporcionou uma visão assim de um outro mundo mesmo, de descobrir que existem outras escolas com outras crianças que fazem outras coisas, que tem gente que dança que nem a gente, que tem gente que faz o que a gente faz. Ela realmente abriu um mundo assim de possibilidades para mim e para vários alunos dali. Existem vários alunos que cresceram, se tornaram professores, se tornaram atletas, se tornaram fisioterapeutas, começaram a olhar para o corpo, começaram, sabe, psicólogos e que são os primeiros das suas famílias, né, a fazer alguma coisa nesse sentido. A Tia Rosa é realmente um presente. Agora, como é que eram os desfiles das panterinhas? Quem eram elas? Ai, meu Deus, panterinhas. Caxias, em algum tempo, foi um polo muito forte para moda. E existia esse homem, Valber Ribeiro, que foi também um dos meus primeiros professores, e ele ensinava a gente a desfilar. O Valber, inclusive, é uma super pessoa no mundo da moda, assim, ele conseguiu se envolver nisso a ponto de conseguir levar algumas meninas que ele ensinava até para disputar campeonatos maiores, e, sei lá. Miss, todas essas coisas. Hoje em dia eu nem sei se funciona. Moda definitivamente não é a minha parada, mas foi muito muito legal assim. Aí tinham esses desfiles que eram competições. Às vezes eram só desfiles, às vezes eram desfiles para algumas marcas de Caxias, às vezes eram essas competições de Panterinha tal ano. Então era Panterinha 2001, Panterinha 2000, não sei o quê. E aí a gente lá, a criancinha, ia desfilar. Depois tinha a votação, enfim, todas essas coisas assim, meio de Miss. E foi um momento muito interessante, eu me divertia muito, muito. E eu tenho memórias muito boas. Ganhei algumas coisas e era muito legal. Eu acho que foi também um momento importante para dar uma treinada na minha mãe, assim, porque eu lembro que foi nesse momento que ela começou a conversar comigo sobre competitividade, sobre objetivo. Ela sempre me falava, tipo, eu tinha em mente qual era o meu objetivo. Se o meu objetivo era me divertir ali, não era para eu sair dali triste, porque eu não ganhei o primeiro lugar, ou o segundo, eu tinha que me divertir. E isso foi uma coisa que foi muito importante para mim quando eu passo a ser atriz, porque é um trabalho de nãos, né? A gente passa a vida inteira fazendo testes e sendo recusado e sendo recusado. Até que em algum momento aparece um teste que você aceita e aí você vai lá e dá o seu melhor. E basicamente isso. E todas essas conversas que a minha mãe teve comigo quando eu era ainda muito pequenininha, panterinha ali em Caxias, fizeram muita diferença para organizar a minha mente para essa carreira. Nas artes cênicas, o que veio primeiro, cinema ou teatro? Cinema. Eu comecei fazendo um filme, o nome é No Meio da Rua, do Antônio Carlos da Fontoura, se eu não me engano. Filme esse que eu consegui o teste por causa de um desfile da Panterinha. Na época, um produtor foi lá, entregou um cartãozinho pra minha mãe, disse que eu era, enfim, que eu tinha desenvoltura, que ela devia me levar numa agência, e a gente foi. É óbvio que era uma furada, mas dessa furada eu consegui fazer esse teste, passei nesse teste, foi o meu primeiro trabalho com arte cênica, que foi esse filme. E eu fiz audiovisual assim muito por muito tempo. O teatro, ele começou, eu já devia ter. A primeira coisa que eu fiz foi uma coisa de um curso, aí eu tinha uns 8 anos, mas o teatro profissional começou, eu tinha uns 18 já. E você tem feito, então, cinema, teatro e televisão. Quais são as produções que você considera mais importantes de que você participou? Eu acho que o mais importante para a carreira foi, no teatro, foi o Pineal, Ritual Cênico. Foi uma peça que me abriu muitas portas.
A gente fazia teatro com contribuição voluntária e a gente conseguiu fazer no Teatro Poeira. E com a contribuição voluntária, a gente conseguiu pagar o Poeira e ainda pagar uma temporada em Recife, assim, tipo, lotava todos os dias. E um monte de gente que nunca tinha ido ao teatro foi ao teatro, minha família foi ao teatro. E a partir dessa peça, muitas pessoas foram assistir, muitos artistas que são famosos, etc. E aí uns produtores foram ver e foi quando me chamaram para fazer o teste para Malhação, que é, eu acho que é um segundo trabalho que para minha carreira é muito importante. Malhação Vidas Brasileiras, muito importante pela visibilidade, que eu não acreditava que era tanto assim, mas foi uma super visibilidade, assim. Eu consegui fazer um trabalho que é um trabalho longo, então é mais tempo das pessoas estivendo ali. E eu tinha um personagem que tinha um certo protagonismo de alguma forma. E foi um trabalho importante para minha carreira, assim, que me trouxe outras coisas também. E eu acho que o reality Z é um trabalho que é mais importante para mim do que para minha carreira em si. E que foi quando eu fiz uma protagonista. E era uma série de zumbis. E aí foi ótimo, porque a gente aqui no Brasil faz muito realismo, né? O dia a dia e etc. E eu nunca pensei que eu fosse ter a oportunidade de fazer alguma coisa desse tipo, que parece tão americano, tão distante da gente. Foi muito divertido. E eu tive o prazer de conhecer o Claudio Torres, e de conhecer o R. Monte, e de conhecer várias pessoas, enfim. Foi muito bom. Eu acho que esse é mais importante para mim, assim, do que para a carreira, mas foi bacana. Nós estamos chegando ao final do programa, mas eu queria apenas uma coisa. Você também é cantora e compositora. Você se lembra da sua primeira composição? Lembro, sim, a minha primeira composição. Dá uma palhinha então para a gente aí, para terminar. Ah, sim. Ui! Senti o chamado chamar e a chama me esquentar. Salve, salve, carinho do Oxum. Salve, salve, fogo de Obá. Sei que a tua intenção é sempre tentar me calar, mas eu tenho força de mulher, eu tenho força de Abá. Meu caminho eu trilho com meu pé, não é tu que vai me segurar e me deixa falar. Lélia, muito obrigado pela essa entrevista, muito obrigado pelo que você tem proporcionado a gente, né, com a sua carreira como atriz, cantora e compositora, e desejamos para você todo o sucesso daqui para frente. Obrigado. Ah, muito, muito obrigada. Muito obrigada pelo convite. Muito obrigada. Tchau, tchau.